Aventureiros Kids. Barulho na confeitaria! Olha a confeitaria! Temos bolos, temos doces! Sejam todos bem-vindos! Olha, Davizinho e Samuquinha! Uma confeitaria! Vamos lá comer doces! Isso, Janinha! Adorei essa ideia! Isso, Janinha! Olha, tem bolo de chocolate! Ops. Você ouviu esse barulho, Davizinho? Eu também escutei! Mas o que será isso? Eu esse! Tcharam! Sou eu mesmo! Oi da cara preta! E essa é a hora que vocês vão sair correndo pra casa dormir! Corre, meninos! Vamos nos esconder atrás daquele chafariz! Cadê vocês, meninos? Onde se esconderam? Tô com muito medo, Janinha! Janinha, eu tô com muito medo! Ah, Janinha! O meu bolo caiu! Deixa isso pra lá, Samuquinha! Faz silêncio, ele vai nos escutar! Então vocês estão aí! Eu vou pegar! Ai! Caí no bolo! Essa não! Perdi eles de vista! Mas ainda não desisto! Vou procurá-los por ali! Adoraria ter gostado desse episódio. Se você gostar, então se inscreva no canal E dê um like! Tchau! Cenoura! Muito gostoso! Legal! Parabéns! Azul, Blue,